português e matemática para ser também a melhor bailarina, tá certo? Posso contar com vocês? Hein? Vamos tirar a nota 10 em português e matemática? História, geografia? Calma! Só me põe aqui para essa gatinha. É isso, gente. Então, muito obrigada. Que Deus abençoe esse projeto, abençoe a doutora Márcia e toda a sua equipe. E abençoe também o Nando, que é o professor, que vai dar a vocês as nuances necessárias para que o balé seja cada vez mais, não apenas uma dança, mas ele saia daqui de dentro do coração de vocês. E os pais possam acompanhar também de coração, não apenas olhando com mais uma ação da escola, não, mas com uma ação que está aqui dentro do meu coração e eu quero que seja, que vire realidade. Tá? Muito obrigada e que Deus nos abençoe.